Olha o Jorge Jesus putaço da vida. Muito mal, não tem série de bola. É um olha lá. Na cara do Mister aí. Situação do Benfica poderia estar pior. E olha o Jorge Jesus. O que é isso? Perdeu o chiclete, Jorge Jesus. Olha. Ah, voou. Caraca. Poderia estar pior. E olha o Jorge Jesus. O que é isso? Perdeu o chiclete, Jorge Jesus. Olha. Ah, voou a goma de mascar. Voa a porra toda, cara. Voa a porra toda.